amanhã. Que eu conheci um garoto nas férias que estuda aqui. A gente se conheceu em incêndio, sabia? Uau! Deixa eu ver. Nossa! Ele é lindo mesmo. Ai, ai, Júlia. Essa história é tão incrível que chega a me deixar com dor de cabeça. Por acaso você tem um comprimido? Tenho sim. Eu vou lá buscar pra você. Tá. Segundo capítulo de Malhação.